Então pega essa dica aqui de meia embreagem. Olha só, o sinal tá fechado, tá tudo parado. Aqui, ó, embreagem primeira. Primeira marcha. Se eu for soltando lá de baixo devagarinho, ele vai demorar muito a andar. Então existe uma maneira mais fácil. Quando você descobre a altura do ponto da embreagem, que é mais ou menos ali, ó, 50%, ó, é daqui pra cima que ela começa a responder. Aí daqui pra cima o carro começa a andar. Daqui pra baixo não. Então o que, é que eu posso fazer? O sinal tá fechado, embreagem primeira. Ah lá, abriu. Quer ver? Claudineia, primeirinha. Deixa eles buzinarem, bora. Vem soltando rápido a embreagem até o meio. Solta agora. Acelera, acelera bem. Bora. Acelera mesmo. Ups, segunda. Solta e acelera. Seta para a direita, vai que dá. Isso, vem que dá. Olha para cá e vem. Vem virando. Ó, maravilha. Olha lá. Acerta. E terceira. Então assim, metade da embreagem apertada, não para baixo, né? Do meio para... Perdão, do chão até a metade... Realmente não faz diferença. Do meio para cima é que ela é viva. Então você precisa de estar fazendo essa jogada de pés aqui. Quando isso daqui se tornar comum, que você conseguir... Deixa eu manter aqui mesmo. Quando você isso daqui se tornar comum, e esse ponto de altura muda de carro para carro. Uns são mais baixos, outros são mais altos. Isso é uma coisa que você tem que treinar. Então treine isso daqui, nem que seja com o carro parado, tá? Numa rua assim, ó, embreagem primeiro, fica treinando. Que realmente isso daqui vai fazer toda a diferença na hora que você for andar. Convido você a seguir a gente nas outras redes sociais, como no YouTube, no Instagram e também no Facebook. Gostaria de lembrar vocês do nosso curso Mulher no Volante 2024 e também Controle a Sua Mente para Dirigir Sem Medo, o Segredo, com dicas importantíssimas. Dois cursos pelo preço de um. Link na bio, se você estiver vendo esse vídeo no Instagram, no Facebook e no YouTube. É só você procurar por algum lugar, inclusive nos comentários, que você vai encontrar. Seja bem-vindo ao meu canal Doutor Volante Autoescola Online. Eu não vou sossegar enquanto você não aprovar, ou então enquanto você não perder o medo de dirigir. Tamo junto, enquanto você no próximo vídeo.